A Praça Miguel Gajardoni ficou lotada, todos à espera de um novo ano. Antes da contagem regressiva, uma banda animava quem passava pela praça e, faltando 10 minutos para a chegada de 2014, autoridades do município se reuniram no palco e, depois de alguns agradecimentos, chegou o grande momento, a contagem regressiva para o ano novo, para 2014. 10! Cadê o grito? 9! 2014 que chegou, é muita alegria no seu coração. Seu abraço no seu irmão nesse momento, seu abraço na sua irmã, seu abraço no seu pai, um abraço no seu filho, na sua filha. O show de fogos, que durou 10 minutos, comemorou junto com a população a chegada do novo ano. O prefeito Donizete Barbosa falou sobre o ano que passou e também o que vem e agradeceu à imprensa Pontes Lacerdense pelo trabalho desempenhado no município. Eu quero agradecer pela forma, a forma como a imprensa trabalhou nesse primeiro ano, a forma ordeira, a forma responsável. Eu vejo em cada um, tanto os cinegrafistas como os repórteres, a forma como que vocês tratam o doutor Donizete. E quero aqui em público dizer muito obrigado pelo papel que vocês fizeram, pela forma como vocês divulgaram, tá certo? E a forma amistosa como que vocês levaram a notícia. Então vocês são responsáveis por isso. Isso que hoje está acontecendo, vocês são responsáveis. Porque vocês divulgaram, vocês levaram essa mensagem para frente. Então, muito obrigado à Rede TV, à Centro-Oeste, à Record e à televisão, o Azar também. Muito obrigado a todos vocês. Que vocês realmente possam ter um ano 2014 juntos, nós juntos novamente, para que possamos realmente divulgar nossas ações e, onde estiver errado, também divulgar. Muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Oh, baby.